Pronto, manga. Pode fumar, filma. Filma, não bate foto, filma. Ô Pedro! Ô Pedro! Ah, o Pedro não tá aqui? Tá, o Pedro, tá confirmado aqui, tá. Pega uns 10 litros de pet ali, tá? A pedra de sabão vai virar sabonete amanhã. Mas o que, que vai fazer lá na pedra de sabão? Vou derreter ela tudo. Mas como é que vai subir lá? Tava contando aí. Como? Como é que vai subir? Tava falando aí. A primeira de mim começou a escapar, não aguenta. O quê? Isso é assim, ó. Uma mão aqui, outra aqui e o pé aqui, ó. Pau e deu. Vem pra ninguém. E a geladinha? A geladinha não tá medida. Ó.